Olá, bem-vindos. Sou o Sr. João Paulo e trago nessa semana mais um vídeo em que apresento apontamentos e argumentações sobre as pesquisas que realizo dentro da nossa escola acerca dos temas que são estudados e abordados ao longo do aprendizado e da relação mestre-aluno. Sejam sistemas de cunho marcial, militar, ou sejam sistemas de cunho cultural, ou mesmo ainda de cunho antropológico ou espiritual. Nessa semana venho apresentar uma abordagem acerca do Iaijutsu, no sentido em que vou relacionar as minhas experiências dentro do Iaijutsu com textos e outros paradigmas apresentados dentro de nossa escola. Nesse sentido, o Iaijutsu para mim ele se apresentou como uma sucessão natural do aprendizado do Kenjutsu, ou seja, à medida que estava me aprofundando, me desenvolvendo dentro do Kenjutsu, eu fui apresentado ao Iaijutsu e as movimentações que compõem o Iaijutsu. Então é muito interessante fazer esse comparativo quando uma nova arte é apresentada ao aluno. Dessa forma, o aluno ele tem que cumprir determinados aspectos quando se inicia uma nova arte, ou seja, novas terminologias, novos raciocínios, nova forma de pensar, novos aspectos estratégicos e novos ajustes corporais, na medida em que o aluno ele vai tendo a capacidade de realizar ajustes finos na sua coordenação motora à medida que vai evoluindo dentro da prática do Iaijutsu. No sentido em que, no primeiro momento, a prática do Iaijutsu pode parecer um pouco desconfortável ou estranha ao corpo pela própria natureza das suas movimentações, mas que, ao longo do tempo, essa prática vai se tornando mais familiar e amigável ao seu praticante. E é nesse sentido que eu trago também um comparativo de um artigo que li publicado por Shudo Shordan na revista Blue International há algum tempo. O artigo trata do Ki nas artes de espada, mas traz um aspecto muito interessante acerca do aprendizado e da consolidação do conhecimento para o praticante das artes de espada. Nesse sentido, ele traz uma terminologia muito interessante, que é o Kansatsu. Kansatsu, definido por Shudo Shordan nesse artigo, pode ser traduzido como observar, ou seja, o aluno ter a condição de entender e observar tudo aquilo que está à sua volta, tudo aquilo que está ao ambiente. Não apenas focado na sua movimentação, mas é o passo onde o aluno tem a condição de entender as movimentações que se realizam ao seu redor, as movimentações que se percebe dentro do ambiente que está inserido. E nesse sentido, Shudo Shordan apresenta o Kansatsu como sendo uma divisão entre a mente e o cérebro do ser humano, no sentido em que o cérebro atua como um componente importante dentro do sistema nervoso central, ou seja, é sabido dentro da área médica, dentro da medicina, da biologia, que o lado direito do corpo ele controla o nosso lado esquerdo, e o lado esquerdo do corpo controla o nosso lado direito. E também que o lado esquerdo do corpo é responsável pelo aspecto intuitivo do ser humano e o lado direito é responsável pelo aspecto lógico do ser humano. Então, nesse sentido, o Shudo Shordan faz a separação entre mente e cérebro nesse sentido, em que a mente ela atua como um motor que traz todas as percepções, todas as sensações com as quais o cérebro irá realizar as suas formulações, as suas verificações, ou seja, suas percepções. A partir da mente, o cérebro consegue codificar todas as percepções, todas as informações que são oriundas da mente, o cérebro consegue então processá-las. E nesse sentido também Shudo Shordan apresenta um aspecto muito interessante, que na visão dos mestres mais antigos, na visão dos estudiosos mais antigos que perpetuam até hoje, enquanto no sentido médico havia essa percepção de que o lado direito controla um lado do corpo, o lado esquerdo controla outro lado, sendo um lado responsável pelo lado lógico, outro pelo lado intuitivo, ele traz essa visão para os mestres mais antigos em que o cérebro, para esses mestres, ele teria um aspecto de um castelo composto de três andares, ou seja, o andar número um, o primeiro andar desse castelo, seria o aspecto subconsciente da pessoa, ou seja, o aspecto em que a pessoa faz determinadas ações em seu subconsciente. No segundo andar, ou seja, no segundo pavilhão desse castelo, estaria a consciência da pessoa, ou seja, aquilo que a pessoa realiza no seu ato natural, enquanto está atenta, enquanto está ciente dos atos que faz. E no terceiro andar, apresenta-se o aspecto superconsciente, em que nesse aspecto são apresentadas as elevações
que se obtém a partir do subconsciente, consciente, até essa superconsciência, né? Então ele apresenta uma visão interessante em que os mestres mais antigos têm essa visão de que o aluno, no seu progredir, ele deve ter um equilíbrio dentro desses três andares, ou seja, um equilíbrio dentro do subconsciente, da sua consciência, da superconsciência, e que na medida em que vá evoluindo dentro da sua prática, cada vez mais esse equilíbrio deve estar arraigado, né? Um aspecto muito interessante que traz diversas desperta diversos gatilhos em mim enquanto praticante de artes de guerra, né, enquanto praticante de Aijutsu, no sentido em que abre muitas novas percepções para que se possa adicionar à prática de Aijutsu as movimentações, aos katas, a todos os aspectos pertinentes ao Aijutsu. E é nesse sentido que trago para todos vocês essa semana essas colocações, no sentido em que o aluno, à medida que vai evoluindo na prática, ou seja, à medida que começa de aspectos muitas vezes solitários dentro de sua prática, muitas vezes sem a devida compreensão ou entendimento das movimentações que está fazendo, deve evoluir e caminhar numa direção ascendente, né? Ou seja, numa direção que busca sempre uma subida, um melhoramento contínuo, e que possa cada vez mais ter esse equilíbrio entre o seu subconsciente, a sua parte consciente e a sua parte superconsciente, né? Ou seja, muitas vezes foi dito até em vídeos anteriores, né, que a prática da espada é um caminho muito solitário para o aluno, né, na medida que este se apresenta praticando muitas vezes sozinho para que possa evoluir dentro da sua prática, mas que é um caminho necessário, né? Essa solidão é necessária dentro da prática das artes de espada. Porque à medida que se faz a repetição contínua das movimentações dentro do Kenjutsu, obviamente tendo a condição de entender que essas movimentações servirão como formadoras de uma base em que o aluno terá no futuro uma base sólida para poder evoluir, poder crescer em outros aspectos, né? Essa prática solitária, ela contribui nesse sentido, ou seja, o aluno tem que ter a percepção e a consciência de que não é somente a repetição de movimentações sem o entendimento, ou seja, sem a percepção, que fará o aluno crescer. Se o aluno repetir mil vezes o movimento sem a consciência de que está fazendo isso para um melhoramento contínuo, ele apenas terá feito mil movimentos sem nenhum ganho, né? Mas pelo contrário, quando ele observa essas movimentações no sentido de melhoramento, de entendimento do corporal, de entendimento de raciocínios, de entendimento de percepção, né? Ou seja, quando o cansaço ele se apresenta à medida que o aluno vai evoluindo, essas percepções, essas mil movimentações são algo muito útil e que fará com que as próximas mil movimentações, as próximas experimentações que esse aluno tenha, sejam muito mais interessantes e tenham muito mais conteúdo, não somente no sentido de dificuldade de movimentação ou de coordenação motora, mas no sentido em que o cérebro se apresenta como um instrumento de entendimento em que a aprendizagem é inserida significativamente dentro da consciência e das percepções desse aluno, né? Então, dentro dessa condição de aprendizagem significativa, um aspecto muito interessante é apresentado por Auzubel na sua obra, que ele apresenta diversos tipos de instruções e elaborações para que o aluno, a partir de um processo de aprendizado significativo, a partir de um aprendizado contínuo, possa ter informações que ancorem o seu conhecimento, ou seja, a partir de diversos aspectos em que a sua mente é trabalhada, o seu cérebro é trabalhado, ele consegue ter uma aprendizagem significativa acerca daquele tema que está sendo abordado, né? E muito correlacionado com isso que foi verificado também dentro de artigos de Toshi Jordan. Ou seja, à medida que se tem as movimentações com consciência, à medida que se tem esse equilíbrio entre os três pavimentos observado pelos mestres mais antigos na sua concepção do que seria o cérebro das pessoas, né? Ou seja, o primeiro pavimento, a parte subconsciente, o segundo pavimento, a parte consciente, e o terceiro pavimento, a parte superconsciente, o equilíbrio entre essas três partes faz com que
se tenham ganhos e evoluções significativas por parte do aluno. Nesse sentido, espero que tenham gostado desse vídeo e que possam aproveitar não somente esse, mas outros vídeos que são apresentados na nossa escola, seja nas artes culturais ou mesmo os aspectos marciais e militares apresentados na nossa escola. Como já dito em outros vídeos, as bases para a construção dessas pesquisas são os artigos apresentados em nossa escola, os artigos publicados por nossa escola em outros órgãos, como revistas, seminários, etc. Artigos acadêmicos em que podem ser encontrados aspectos interessantes que possam adicionar aos conhecimentos já obtidos na nossa escola. E mais importante, a convivência do professor e do aluno, em que à medida que o tempo passa dentro de uma escola, o aluno e seu professor, né, o aluno e o aluno mais velho, a partir de experiências comuns e conversas em conjunto, possam solidificar novos conhecimentos acerca daquilo que se é aprendido dentro de uma escola tradicional. Nesse sentido, espero que tenham gostado e aguardo vê-los em novos vídeos. Muito obrigado e até mais!